Aí. Acertei um aqui. O bicho não quer sair nem do lugar. Vamos brigar com ele aqui. De novo? Meu Deus, que bicho, isso é uma carpa?
Ah, carpa no flake. Não trouxe passar água pra cá. Aí, aí. Pai. Isso. Olha só. A boca rasgada já, coitado. Provavelmente alicate de contenção. Acaba com a boca dos peixes. Olha lá. Que eu tinha pego carpa no fly, mas é a primeira vez. Parece que ela tá meio machucada. Vou tentar pegar ela aqui se não machucar ela. Calma. Filha da puta. Eita! Tomada de linha bonita, batida bonita. Vamos ver se dá pra tirar esse. Olha! Corre bonitona. Tomara que tenha pego legal essa. Olha! Força, cara. É. Mano, não é uma tilápia tão grande, mas uma força absurda. Olha. Muito forte os peixes, muito saudável. Açãozinha Aqua Mil de ceva. Olha. Toma a linha. Cansou, né? Bem no beicinho. E não é tão grande de lado. Aqui
fino. Olha aí. Beleza. Quase que vai parar com o celular.